O grito ecoou pelas ruas estreitas de Alfama como um fado rasgado, cortando o ar úmido da noite lisboeta. Tu mentiste para mim, Isabel. Mentiste para todos nós. Sofia, com os olhos flamejantes como o vinho do Douro, arremessou o colar de madrepérola, aquele que Isabel havia-lhe dado numa promessa sussurrada sob as estrelas de Sintra, contra o chão de calçada portuguesa, onde se estilhaçou em fragmentos que reluziram à luz trêmula dos lampiões. O coração de Isabel parou, não pelo som do vidro quebrando, mas pelo vazio que se abriu no peito de ambas, um abismo nascido de uma mentira tão inocente quanto o primeiro beijo que trocaram no jardim do Palácio da Pena. Como uma faísca em palha seca, aquela falsidade, tecida para proteger um amor frágil em meio às tradições rígidas de uma família alentejana, agora incendiava tudo, dúvidas, ciúmes, segredos familiares que o Tejo carregaria para o mar Atlântico, deixando apenas cinzas de um romance que outrora dançava ao ritmo das mornas das ilhas vizinhas. Mas naquela noite de verão, enquanto o eco do grito se misturava ao canto distante de uma guitarrista de fado, Isabel soube que o furacão só começava e que, para salvá-las, precisaria desenterrar verdades mais profundas que o próprio oceário que banhava as costas portuguesas. Isabel recuou um passo, o coração martelando como o badalar dos sinos da sé de Lisboa ao amanhecer. As ruas de Alfama, com suas escadinhas íngremes e paredes cobertas de azulejos desbotados pelo sal do mar, pareciam fechar-se sobre ela como as garras de um passado que se recusava a soltar. Sofia, a mulher que havia roubado seu fôlego com um simples olhar no mercado da Ribeira, agora a encarava com uma fúria que misturava dor e incredulidade. Diz-me que não é verdade, sussurrou Sofia, a voz embargada, e quando as melodias melancólicas que sua avó, uma fadista de Coimbra, lhe ensinara na infância. Diz-me que aquela carta que encontrei no teu armário, aquela em que confessas ter inventado toda a tua família para me impressionar, é só um devaneio de poeta. A mentira havia nascido num outono chuvoso, 2 anos antes, quando Isabel e Sofia se conheceram na feira de São Mateus em Viseu. Isabel, filha de um pequeno agricultor do Alentejo, crescera entre oliveiras centenárias e vinhas que se estendiam até o horizonte plano como o mar interior. Sua família, devota à Virgem de Fátima, via o amor entre mulheres como um pecado sussurrado nas confissões noturnas, um segredo que se enterrava mais fundo que as raízes das sobreiras. Para conquistar Sofia, uma designer de azulejos de Lisboa, descendente de pescadores do Algarve, com um espírito livre como as gaivotas de Sagres, Isabel inventara uma linhagem nobre, pais diplomatas que viajavam pelo mundo, uma infância em palácios de Évora, irmãs que viviam em Paris e Roma. Queria ser digna de ti, confessara Isabel agora, as lágrimas traçando caminhos salgados em seu rosto, como o orvalho nas uvas de colares. Na minha terra, o amor como o nosso é um fado sem guitarra, belo, mas solitário. Pensei que, se eu fosse alguém, poderíamos fugir para as Ilhas da Madeira e viver sem olhares. Sofia balançou a cabeça, os cachos pretos balançando como as ondas do Tejo em maré alta. Ela se lembrava vividamente daquela primeira noite, o cheiro de castanhas assadas no ar frio de setembro, o som das concertinas no arraial e Isabel, com seu vestido de chita bordado à mão, dançando um rancho folclórico com uma graça que a fizera tropeçar no próprio coração. Eu te amava pela tua simplicidade, Isabel. Pelas histórias das tuas noites de verão contando estrelas no céu alentejano, não por mentiras de contos de fadas. Mas a dúvida já se instalava, venenosa como o veneno das medusas que lavavam as praias de Cascais. A carta, encontrada por acidente enquanto arrumava o apartamento que dividiam no bairro Alto, revelava não só a falsidade da família, mas insinuações de um noivado forçado com um primo distante, uma pressão familiar que Isabel omitira para não assustar Sofia. Enquanto caminhavam de volta para casa em silêncio, o labirinto de becos de Alfama testemunhando sua tormenta, Isabel reviveu os momentos que as uniram. Após o encontro em Viseu, elas trocaram cartas perfumadas com lavanda do Alentejo, poemas rabiscados em guardanapos de cafés lisboetas, juras de amor seladas com beijos roubados nos jardins do Castelo de São Jorge.
Sofia, com sua paixão pelos azulejos, desenhara um painel para Isabel, cenas de ninfas lésbicas inspiradas nas lendas de Ínaco, escondidas entre motivos florais que evocavam os jardins de Belém. É o nosso segredo eterno, dissera Sofia, traçando os contornos com os dedos. Mas agora, aquele painel, pendurado na parede do seu quarto, parecia zombar delas, as figuras dançando em harmonia, enquanto suas vidas se fragmentavam. No dia seguinte, o pânico se espalhou como o rumor de um terremoto no Rossio. A mãe de Sofia, Dona Maria, uma viúva de Olhão que vendia peixe fresco no mercado da Ribeira, havia sido informada por uma prima fofoqueira. Uma impostora, Sofia. Essa Isabel do Alentejo, com sotaque camponês, mentindo sobre ser de sangue azul? E pior, o amor delas. Deus me perdoe, mas é contra a natureza, como as ondas que afogam os barcos em marés ruins. Dona Maria, com seu rosário de conchas do Algarve pendurado no pescoço, confrontou Sofia na cozinha do apartamento, o cheiro de bacalhau à brás misturando-se ao de lágrimas. Eu sempre soube que esse amiguinho teu era mais que isso. Mas uma mentirosa? Volta para casa, filha. No sul há rapazes honestos, pescadores como teu pai era. Sofia, dividida entre o amor que sentia pulsar como o fado de Amália Rodrigues em suas veias e a lealdade à família que a criara com histórias de sereias e cruzadas marítimas, sentiu o chão tremer. Ela amava Isabel pela vulnerabilidade que agora se revelava, não uma nobre, mas uma mulher comum marcada pelas secas do Alentejo, pelas festas de São João com fogueiras que iluminavam rostos suados de dança. Mas a dúvida corroía, e se houvesse mais mentiras? E se o noivado com o primo não fosse só pressão, mas desejo reprimido? Naquela tarde, enquanto chovia miúdo sobre os telhados de telha vermelha de Lisboa, Sofia fugiu para o café à brasileira, no Chiado, onde se sentou à mesa de Fernando Pessoa, pedindo um galão e um caderno para rabiscar dúvidas. Isabel, sozinha no apartamento, revirava memórias como páginas de um livro antigo de poesia camuniana. Ela se lembrava da primeira viagem juntas, um fim de semana em Óbidos, a vila medieval cercada de muralhas, onde dormiram num quarto com vista para o pátio de flores, sussurrando sonhos de um futuro onde o amor delas seria celebrado como o vinho verde nas mesas de família. Lá, Isabel confessara seu medo. No Alentejo, as mulheres como nós são como as flores do cardo, belas, mas espinhosas, escondidas para não serem colhidas. Sofia abraçara então, prometendo, em Lisboa, somos livres como o vento do Tejo. Ninguém nos dirá como amar. Mas a mentira, contada numa carta para impressionar a família de Sofia durante um jantar em Belém, pastéis de nata derretendo na boca enquanto Isabel falava de herança diplomática, havia sido um escudo frágil contra o conservadorismo que ainda pairava sobre Portugal, mesmo após as marchas do orgulho no Rossio. O conflito escalou quando a prima de Sofia, Ana, uma advogada de Faro com língua afiada como as falésias da costa vicentina, espalhou o boato nas redes de família. Isabel é uma vigarista. Inventou tudo para seduzir a pobre Sofia. Mensagens chegavam como marés altas, tias do Minho questionando a moral alentejana, tios do Douro oferecendo conselhos de homem para Sofia endireitar o caminho. Isabel recebeu uma ligação da própria mãe, Dona Rosa, voz rouca de tanto cantar ranchos em festas de colheita. Filha, o que é isso de amor com mulher? E mentiras? Volta para Évora, casa com o Manuel, herda as terras. Deus não perdoa desvios. O pânico de Isabel era um vórtice, medo de perder Sofia, terror de enfrentar a família sem o véu da mentira. 2 semanas se passaram em tormento, o outono lisboeta tingindo as folhas dos plátanos no Parque Eduardo VII de tons de âmbar e tristeza. Sofia evitou Isabel, mergulhando no trabalho, restaurando azulejos na igreja de São Roque, onde cada peça quebrada lhe lembrava seu coração. Isabel, por sua vez, voltou ao Alentejo por um fim de semana, buscando consolo nas planícies vastas de Monte Moro Novo, onde o silêncio da terra falava mais alto que as vozes acusadoras.
Lá, sob um céu estrelado como de uma noite de santos populares, ela escreveu uma carta verdadeira. Sofia, minha amada, a mentira nasceu do medo de não ser suficiente. Mas tu és o meu fado vivo, melodia que dói e cura. Perdoa-me ou liberta-me, mas sabe que te amo como mar ama a costa, feroz, eterno, inevitável. A carta chegou a Lisboa numa manhã de neblina, entregue por um carteiro que assobiava um fado menor. Sofia a leu no mirador de Santa Catarina, com o Tejo estendendo-se abaixo como uma fita de prata. Lágrimas caíram, misturando-se à bruma, enquanto ela revivia os toques suaves de Isabel, mãos entrelaçadas em passeios pelo aqueduto das águas livres, risos compartilhados em piqueniques de queijo de serpa e pão alentejano. A dúvida ainda latejava, mas o amor era mais forte, como as raízes das azinheiras que resistem às secas. Ela respondeu com um encontro. Encontra-me no convento dos Jerônimos, ao pôr do sol. Vamos reconstruir ou despedir-nos como adultas? O encontro foi o primeiro vislumbre de redenção. Sob os arcos manuelinos do convento, com o som distante das gaivotas e o aroma de jasmins do jardim, elas se viram. Isabel chegou primeiro, vestindo o chal de lã que Sofia tecera em noites de inverno, os olhos vermelhos de noites insones. Sofia, com um ramalhete de flores de laranjeira colhidas em Alfama, estendeu a mão. Eu li tua carta. Dói, Isabel. Mas entendo, o nosso amor é um ato de coragem numa terra de santos e pecados. Elas falaram horas, desfiando as mentiras como linhas de um bordado antigo. Isabel confessou o noivado forçado, não desejo, mas dever filial, um laço que rompera em silêncio por amor a Sofia. Eu escolhi-te sobretudo, disse, voz trêmula como uma viola de fado. Mas o drama não terminava aí. A traição veio de onde menos esperavam. Ana, a prima, invejosa do laço delas, pois secretamente amava Sofia desde a infância em Faro, manipulou provas. Ela forjou uma mensagem de Isabel para o primo Manuel, sugerindo um reencontro romântico, e enviou para Sofia anonimamente. O pânico voltou, mais feroz. Sofia confrontou Isabel numa noite de tempestade, raios iluminando o panteão nacional como julgamento divino. Outra mentira? Ou pior, uma traição? Isabel, devastada, provou a falsidade ligando para Manuel na hora, sua voz e quando no telefone. Diga a ela, Manuel. Diga que eu recusei por amor a outra alma. A revelação de Ana veio dias depois, num jantar familiar em Belém, onde pastéis de nata esfriavam intocados. Confrontada, Ana desabou. Eu queria Sofia para mim. O amor delas me cegou. O perdão foi árduo. Para Ana, um exílio voluntário no Porto, trabalhando em tribunais distantes. Para as famílias, uma trégua forjada em conversas à mesa, com vinhos do Dão fluindo como rios de reconciliação. Dona Maria, tocada pela honestidade de Isabel, abraçou-a. No Algarve, aprendemos que o mar lava tudo. Que o teu amor seja assim, puro, renovado. O clímax irrompeu numa manifestação pelo orgulho em Lisboa, o rocio fervendo de bandeiras arco-íris e cânticos de liberdade. Isabel e Sofia, de mãos dadas pela primeira vez publicamente, enfrentaram vaias de conservadores, ecos de uma Portugal ainda dividida entre tradição e progresso. Uma pedrada voou, atingindo o ombro de Sofia, sangue manchando sua blusa branca. No caos, Isabel a protegeu, gritando para a multidão: amor não é crime. É o fado da nossa nação, paixão que resiste. Ambulâncias o levaram como lamentos de viúva, mas o incidente uniu-as mais. No hospital de São José, com curativos e lágrimas, elas juraram eternidade. Aos poucos, a dúvida dissipou-se como névoa matinal no Tejo. Elas se mudaram para uma casa em Sintra, perto da Serra de Místicos Contos, onde Isabel plantou uma vinha pequena, homenageando suas raízes alentejanas, e Sofia criou um ateliê de azulejos com temas lésbicos, ninfas, musas, amores proibidos tecidos em cerâmica azul e branca.
As famílias visitavam, Dona Rosa trazendo azeitonas e histórias de colheitas, Dona Maria com redes de pesca tecidas à mão para capturar momentos felizes. O amor delas floresceu, humano e imperfeito, refletindo a alma portuguesa, resiliente como o sobreiro, apaixonado como o fado, generoso como o sol do Algarve. Numa noite de lua cheia, no jardim de Palácio da Pena, onde tudo começara com promessas, Isabel ajoelhou-se, oferecendo um anel de ouro batido com madrepérola do Tejo. Sofia, minha companheira de tormentas e calmarias, queres partilhar esta vida sem mentiras, só verdades nuas como o mar? Sofia, olhos brilhando como estrelas sobre o Atlântico, respondeu, sim, para sempre. Porque o nosso amor é a verdadeira herança, não de sangue, mas de alma. E assim, em meio às colinas de Sintra, com o vento sussurrando segredos antigos, elas dançaram um fado particular, de dor transformada em luz, de dúvida em fé, de uma mentira inocente que, ao explodir, revelara o coração indomável de duas mulheres portuguesas. O Tejo continuou seu curso, carregando para o oceano as sombras do passado, deixando apenas o brilho de um amor que, como Portugal, renascia eterno.